aí, Siri, o que significa o seu nome? Siri é apenas o nome que me deram quando eu consegui este emprego. Não significa nada especificamente, mas eu gosto deste nome. Você é um robô? Não posso nem negar, nem confirmar meu estado existencial atual. Oi, pessoal! Eu sou a Gabi lá do Portal de Planos, o site especializado em telecomunicações que traz todas as novidades do mercado pra você. E hoje, eu tô aqui pra falar da Siri. Você sabe o que é? Calma que eu já te explico. Mas antes, é super importante que você se inscreva aqui no canal para acompanhar o nosso trabalho. E é claro, deixar aquele like aqui no vídeo. Agora vamos conhecer a Siri? Vem comigo! Nos últimos anos, as assistentes virtuais se tornaram uma realidade muito presente na vida das pessoas, tanto que praticamente todas as grandes empresas de tecnologia lançaram as suas assistentes. Eu já falei de outras assistentes aqui no canal. Vou deixar um card com a playlist aqui em cima, caso você queira saber mais, ok? Quando falamos das gigantes desse ramo, é quase impossível o nome da Apple não surgir na nossa cabeça, né? Lançada em 2011, a Siri é aquela assistente virtual exclusiva da Apple, que está disponível para os usuários iOS, macOS e watchOS, sendo possível utilizá-la em diferentes dispositivos da marca. Mas olha, levou um tempo para ela chegar aqui no Brasil, viu? Foi somente em 2015 que a versão em português foi disponibilizada. Por meio de comandos de voz do usuário, falar com a Siri é um ótimo jeito de fazer tarefas rapidamente, já que ela consegue agendar alarmes, abrir aplicativos, responder mensagens, publicar nas suas redes sociais e até mesmo te avisar dos seus próximos compromissos. Para realizar qualquer um desses comandos, é só dizer: "E aí, Siri?", seguido da tarefa ou da pergunta que você quer realizar. Quer um exemplo? Olha só. E aí, Siri? Qual é o significado da vida? A vida é como uma caixa de chocolates. Você nunca sabe o que vai encontrar. Viu só? É muito fácil, né? Só que para começar a utilizar, é preciso configurá-la. Para isso, acesse a opção Ajustes no seu aparelho, onde é possível encontrar a Siri. Depois, é só conceder permissão à assistente. Você ainda pode definir o idioma e também configurar o comando de voz "E aí, Siri?" para ser utilizado. Só precisa ficar atento a um ponto. Para usar a Siri, é necessário estar conectado à internet. Por isso, a minha dica é que você acesse o Portal de Planos e pesquise as melhores opções de internet fixa ou para o seu celular para uma melhor experiência. Bom, eu vou encerrar por aqui, mas antes, quero pedir um like aqui no vídeo se ele te ajudou a entender como usar a Siri. Aí você pode aproveitar e já se inscrever no canal para acompanhar todos os nossos conteúdos. Beijos e até mais!